Tekken Tag Tournament finalizando com todos os personagens. Vambora. O último que a gente finalizou foi com o Rei Hatch. Foi com o Ganvi. E a Julia. Julia Chan. Julia Chan. Round 1. Fight. Ino, Pandinha, Xiaoyu, Xiaoyu. Round 1, fight! O próprio ponto, mas é uma variações. Se eu comer naquele jack, o pão ainda não dá pra. É da hora demais. Yoshimitsu e Leolong. Demais. Mokujin e Jack. Round 1. Fight. Mokujin, ele se varia assim com o personagem. Igual ele experimental. Round 2, fight!
Round 1 Julia Monstro. Monstro. Armor King e Ganja. Round 1. Fight. Chama a Julinha. Round 2. Fight. Michelle e Ogre. Round 1. Fight. Round 1. Tenso. Ganryu Pago. Tekken Tag Tournament. Se assistiu até aqui, muito obrigado. Se cuida e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.